Oi, amigos, oi, família, tudo bem com vocês? Com a gente tá tudo bem, graças a Deus. Vim aqui no shopping do lado de casa pra passear um pouquinho com ela. Fizemos uma parada obrigatória na maquininha de pipoca. Aqui no Japão é bem comum nos shoppings ter essas maquininhas. Tem as maquininhas de suco, né, que vocês já viram, as Hanbai. Já viram em outros vídeos. Que aqui em cada esquina tem uma. E é muito comum nos shoppings também ter essas maquininhas de pipoca. Eu não acho a pipoca muito barato. É 220 ienes, dá 6 e pouquinho esse pacotinho pequenininho. Mas quando eu estive no Brasil eu também comprei um copo e era acho que 5 reais. Então é mais ou menos o mesmo preço. E estamos aqui curtindo um tempinho, né, filha? Aqui eu acabei de achar algumas coisas que o Luiz Henrique, eu acho que ele vai amar, e eu vou levar de presente pra ele. Aí chegando em casa eu mostro, filmo a reação dele pra vocês. Eu adianto uma coisa sobre o que que é. Banana! Hã? Para aí o vídeo, comenta agora sobre o que que você acha que é o presente dele. Banana é a dica. Fica dentro de department, que é o vento. Chegamos em casa, fui lavar aqui uma sujeira, mas acho que ao invés de tirar uma sujeira, eu fiz mais sujeira, sabe? Hã? Vem cá pegar, vem. Vem. Cuidado aí pra descer. Ai. Aqui. Põe aí. Ah, peraí que tá forte, né? Põe aí dentro. Eu tentei encher, mas ela não quer erguer o potinho, ou seja, né? Eu queria limpar ali, mas acho que não é uma boa ideia. Olha como tá o tempo. E tá um frio, mexer com água, acho que não vai ser uma boa opção. Né, Liza? Decidi não lavar lá, porque a Liza tava bem cansadinha. Acho que ela tava com sono, sabe? E aí agora eu vou colocar os presentes do Luiz dentro de um saquinho. Eu vou tirar aqui da sacola, porque vai fazer mau barulho, e já eu volto. Eu comprei duas embalagens. Na verdade, são três coisas que eu comprei pra ele. Mas tem uma em especial, que eu acho que ele vai gostar mais. Então eu quis colocar numa embalagem... Cadê? Aqui, ó. Eu vou colocar numa embalagem separada. Eu acho que esse aqui vai ser o que ele mais vai gostar. Vamos ver. Eu vou tirar o preço, né? Ai, meu Deus, como que eu faço pra pôr aqui dentro? Lá onde eu comprei essas coisas, eles embalariam, sabe? Mas o papel de presente deles lá eu não achei legal. E eu queria fazer uma surpresa legal, né? Ele merece. O Luiz, ele, assim... Ele tem as rebeldias dele, sabe? Eu acho, acredito eu, que como toda criança. Mas, num geral, ele é um menino muito bom. Um menino muito docinho, assim, comigo. Porque ele me ajuda em tanta coisa, assim, sabe? Que eu acho que talvez fosse outra criança não ajudaria. E uma coisa que eu acho muito bonita, assim, no Luiz Henrique... Que, inclusive, vocês até me perguntam bastante. É na relação dele com a Liza, sabe? E eu, é uma coisa que eu acho muito bonito, gente. Ele é um irmão tão carinhoso, tão atencioso. Cuida tanto dela, se preocupa tanto com ela, sabe? Que eu fico muito feliz com isso. Quando nós estávamos no Brasil e nós fomos no game, sabe? Aí no Brasil, ele ficou se esforçando pra juntar fichinha, assim, pra ele poder comprar um presente pra ela, pra poder pegar em troca de um presente pra ela. Ele podia pegar qualquer coisa pra ele, sabe? Mas não, ele não pensa nele, ele pensa nela. E às vezes eu compro as coisas, vocês até perguntam, Luiz não fica com ciúmes?
Gente, por incrível que pareça, ele fica feliz quando a gente compra as coisas para ela. E ele gosta de ver ela feliz, sabe? É muito bonito. Nossa, é sério, muito bonito. A outra coisa que eu comprei para ele é, ó. Essa bolsinha aqui é de levar o sapatinho dele para a escola, sabe? Ou, como ele já tem uma, ou ele vai usar para levar o sapato, ou ele pode usar para levar a roupa de educação física. Aqui não sei se está escrito especificamente para que é, mas a bolsa é sua, você usa para o que você quiser. Nada. Na verdade, essas bolsinhas aqui eu acho que é para levar o sapatinho mesmo, mas. Como ele já tem uma, e ele pode levar roupa de educação física se ele quiser, ó. É uma bolsinha própria para levar para a escola. Aí eles colocam essa alcinha dentro dessa e fica assim, ó. E é muito bonitinha. Ela é tanta para levar para a escola que, ó, tem até lugar para pôr nome. Eu achei muito fofo e, assim, eu acho que vai dar uma animada nele, sabe? Para começar o próximo ano. Porque, para quem não sabe, o ano letivo aqui começa em abril. Acho que vai dar uma animada nele. E a outra coisa que também é relacionada. Vou tirar da embalagem também, peraí. E a outra coisa. Tcharam! É uma bolsona bem grande. Eu achei bem bonita essa sacola aqui, viu? Aqui no Japão, eles precisam levar tudo em sacolinha, sabe? Igual a roupa de educação física, vai uma sacolinha. O sapato, vai uma sacolinha. É a garrafa de água. Então, aí eles precisam dessas bolsas grandonas, assim, ó. Que no, ele pode tanto pendurar aqui ou pode levar aqui. Daí que eles fazem? Eles colocam tudo aqui dentro. Aí coloca todas as bolsinhas aqui. E ao invés de levar várias bolsinhas, eles levam uma sacolona cheia. E olha essa daqui, eu achei linda. E essa tem até um zíper na frente. Que é bem legal, que ele pode pôr, sei lá, um papel, uma pasta que ele tiver. Ou um rancate, né? Aqueles paninhos que eles levam. Achei bem bacana. Eu vou colocar nessa embalagem aqui, ó. Os dois juntos. Podia ter comprado três, né? Só pra ele ter o gosto de abrir três presentes. Essas sacolas aqui, gente, quando elas não são de um personagem específico, igual dos Minions, é muito baratinho. Inclusive, lá hoje eu vi o conjunto. Tinha sacola e mais duas bolsinhas, uma dessa aqui e uma outra. Só porque não era de personagem, era tipo só de desenho, de estrelinha. Tava 1.000 ienes o conjunto, ou seja, R$ 30. Eu paguei 1.000 ienes... E nenhuma dessas coisas, tudo eu paguei mais. Ou seja, só porque é de Minion, sabe? De um personagem específico. Então, os outros anos do Luiz, eu comprei assim também, sem personagem. Esse ano aqui que eu tô... Ele não, não, na verdade, ele não tava precisando disso daqui. Eu só vou dar esse mimo pra ele mesmo, porque uma que eu acho que ele merece e outra pra incentivar ele, assim, a ir feliz pra escola, né? Vou pôr aqui. Bem prático. Olha que bonito que fica. Eu vou deixar aqui na mesa. E daí, a hora que ele chegar, eu vou dar pra ele e eu filmo pra vocês verem a reação dele, tá bom? O que que você tá cuidando da vida dos outros aí, ô? Olha o vento. Pra você. Obrigada, mãe. Abre. Tá bom, pai, cadê o livro? Pra ajudar você a se animar um pouco mais. Pra quê? Abre que você vai ver. Não. Oi. Mamãe tá aqui na cozinha. É só puxar o... abre assim aqui. Enfia a mão assim que eu acho que dá também. Porque eu não amarrei. Aí. Eu vi hoje ali no Zoom, achei tão bonitinho que eu acho que o Luiz vai gostar. Minion! Nossa, esse é grande. Né? Dá pra caber todas as coisas aí que você precisa. E aqui? Aí dá pra pôr até pasta, papel, pra várias coisas. Gostou? Gostei, mãe. Obrigada. Mas eu comprei uma outra coisa, que eu acho que você vai gostar ainda mais. Ok. Que foi, bebê? Vem aqui com a mamãe e com o maninho, vem.
Vem! Ah, mãe! Chapéu do Minion! Ficou bom esse tamanho? Ficou. Tinha um pouco menor, falei, mas é melhor comprar maior, porque daí serve pra mais tempo, né? Ele é pra usar assim, de abinha reta mesmo, assim. É? É, é de usar retinho, assim. Gostou? Uhum. Que bom. Gostou? Uhum. Tá feliz? Então tá bom, então eu fico feliz também, né? E eu vou finalizar o vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Um grande beijo, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau. Ai, ele quer aparecer. Porque eu sou exibido. Porque eu sou exibido. Se eu não apareço, eu fico chateado. Eu fico chateado. Fico chateado mesmo. Eu fico, não quero nem saber. Eu sou aparecido. Don't you give up, nah, nah, nah. I won't give up, nah, nah, nah. Let